O Sofisa está com mais uma novidade. Agora eles têm investimentos de outros bancos. Isso mesmo. O Banco Sofisa agora funciona como uma corretora. Na realidade, já até era assim. Desde o ano passado, você já conseguia investir em ações e fundos imobiliários. E agora você também pode investir nos melhores investimentos da renda fixa de outros bancos. E para começar, ele está com LCIs isentas de imposto de renda com rentabilidades que chegam a 97% do CDI, equivalente a CDBs de 117%. E não é só isso. Na semana do amigo, você, cliente, além de poder investir em um dos melhores investimentos do mercado disponíveis hoje, ainda pode ganhar R$ 450 de presente e até mais. Que presente, hein? Quer saber todos os detalhes desses investimentos e como você faz para ganhar o seu? Então fica comigo até o final desse vídeo. E já que você chegou aqui, não vá embora sem deixar o like nesse vídeo para que mais pessoas tenham acesso a ele e saibam do presente do Sofisa direto. E se não for inscrito, inscreva-se agora mesmo. E ative o sininho para não perder nenhuma novidade que eu postar aqui no canal. E antes de falar dos novos investimentos, vou já te falar como você consegue ganhar R$ 450 de presente do Sofisa e até mais que isso. Primeiro, você precisa ser cliente. Caso não seja, melhor ainda, você pode ganhar mais R$ 50. Para isso, você deve seguir os seguintes passos: abrir a conta com convite de outro cliente. O link com o meu eu vou deixar aqui na descrição e também o QR Code na tela para que você possa abrir sua conta. Depois disso, basta investir só R$ 1.000 em qualquer investimento da renda fixa, como CDBs, LCIs e LCAs, com vencimento de pelo menos um ano, que você ganha seus R$ 50 de bônus. Bom demais, né? Mas agora vem a melhor parte. Uma vez que você já tem a conta, você também pode convidar seus amigos. Normalmente você ganha R$ 50 de bônus. Porém, só essa semana, a semana do amigo, ao invés de R$ 50, você pode ganhar o triplo. E eu explico. Todo cliente tem um código. Você pode compartilhar seu código ou link com os amigos e caso eles abram a conta com seu link, ambos vão ganhar R$ 50. E agora que vem a novidade. Caso três amigos cumpram as regras, ao invés de ganhar 50, você vai ganhar 150 por cada convite, totalizando R$ 450. Caso você consiga 6, 900 e com 9 amigos, R$ 1.350. Esse é o limite. A partir do décimo, o valor pago é só de R$ 50 mesmo. Não parece tão difícil ganhar esses bônus, né? É só convidar a família toda, sua esposa, a sogra, o cunhado. Além de todo mundo ganhar, você ainda está contribuindo para que a família e os amigos iniciem a vida nos investimentos. Lembrando que só quem convida ganha esse bônus extra. O amigo convidado só ganha R$ 50. Aí mais uma coisa, o CDB de liquidez diária não serve para essa campanha, só os investimentos com vencimento e resgate maior que um ano. Bom demais, né? Você acha que consegue convencer pelo menos três pessoas, três amigos a abrir a conta e garantir sua renda extra de R$ 450? Mas, Daniel, por que esse banco dá dinheiro assim? É confiável? Sim, é confiável. O Sofisa Direto é um banco digital pequeno, mas que já vem chamando a atenção há um tempo, oferecendo os melhores investimentos. Inclusive, tem um CDB com liquidez diária que paga 110% do CDI, uma das melhores opções do mercado para a reserva de emergência. E em 2023, o banco foi eleito o melhor banco do Brasil. E se a gente olhar a saúde financeira, o banco tem bons índices e também sempre deu lucros, e banco que dá lucro não quebra. Mas agora falemos das novidades que a gente encontra. Como eu disse, hoje é possível investir através do Sofisa Direto com ações, fundos imobiliários, no Tesouro Direto e agora também são oferecidos investimentos de outros bancos. Para começar, eles estão com três LCIs, que são investimentos isentos do imposto de renda do Banco de Brasília, o BRB. Duas delas têm rentabilidade de 95% do CDI e investimento mínimo de R$ 1.000. Os vencimentos são distintos, 2 anos e 18 meses. A terceira opção tem uma rentabilidade maior, 97% do CDI, e o vencimento é mais curto, 1 ano. Todas essas LCIs são garantidas pelo BRB e não pelo Sofisa. Então a gente precisa ver como está a saúde financeira também desse banco. E assim como o Sofisa, o BRB tem uma boa saúde financeira, com bons índices de Basileia e imobilização, que estão de acordo com o esperado pelo Banco Central, e também estão com lucros em todos os anos. E além disso, LCI, assim como CDB e LCA, seja de que banco for,
contam ainda com a garantia do FGC até o valor de R$ 250 mil reais por banco emissor. Então, supondo que você tenha R$ 250 mil reais investidos em opções do Sofisa e mais R$ 250 mil reais do BRB, você teria uma proteção total de R$ 500 mil, reais, 250 em cada banco. Mas é bom esclarecer que essas LCIs e os demais investimentos dos novos bancos ainda não estão disponíveis para todos os clientes. Por enquanto, só tem acesso a eles os clientes que fazem parte da assessoria do banco. Para estar nesse grupo, são vários os critérios, porém, quem tem investimentos acima de 50 mil reais pode estar apto a fazer parte da assessoria do banco. Mas é esperado que, logo menos, todos os clientes vão acessar todos os investimentos disponíveis pelo banco. Mas me conta aí, você já tem conta no Banco Sofisa? Acredita que vai conseguir convencer 3 amigos e fazer o extra de 450? E sobre essa novidade de investimentos de outros bancos? Uma boa ou não? Comente aí e não esqueça de usar o link se quiser abrir a sua conta. E também deixe o like no vídeo, inscreva-se no canal, ative o sininho e nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço! Tchau, tchau!